Bom dia, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal do Ogrão da Informática. Tudo bom, pessoal? Tá aí, ó. DDR4, The Day After, é o título desse vídeo. The Day After, um dia depois. Tá aqui, ó. Aí, ó. A plaquinha H110MK. Na short eu falei que essa aqui era doadora, mas quem é doadora é essa aqui, né? Realmente, pessoal, não dá para identificar o que aconteceu aqui. Se vocês viram no vídeo anterior aí do DDR4, o processador estava contaminado com tipo de um óleo ali em cima atrás dele. Eu pensei que ele tinha queimado. E sabe quando alguém fala, pô, e tal, mas eu esqueci dessa aqui, a Z170M Plus, que eu peguei na semana seguinte que eu peguei a Natalina na área 51. Eu peguei essa placa aqui. Lembra que o pessoal até questionou, pô, Grão, você pegou um computador desse na sucata, mas tava tudo filmado, né? E aí na semana seguinte eu achei essa aqui em cima do bag no plástico, naquele plástico antistático, sabe? Essa placa, ela tem uma intermitência. Tem hora que ela liga, tem hora que não liga. O que que aconteceu? Ontem à noite eu não fiz a short, eu tava muito cansado, mas eu deixei essa máquina mais de 18 horas ligada aqui no sistema. Tá? Eu deixei com as abas abertas, né, do gerenciador, propriedade para saber que processador, que é como vocês viram na short, para ver se ela reinicia. Ela não reinicia. Mas tem hora que ela buga. Ela não consegue reconhecer. Quando eu tiro a bateria da placa, e ela liga e vai normalmente e fica estável. Então, gente, eu assim, para vender é complicado. Você entende? O Grão tem uma. Não é uma política, mas uma conduta que eu não posso dizer uma coisa com defeito, que nem aquela placa que eu peguei do Bruno. Eu não posso, gente. Vai ser para teste. Essa aqui talvez seja isso. Ficar com esse sisteminha aqui, já que veio barato para mim, né? Porque quanto que eu paguei nessa placa? Né? Nesse sistema todo aqui, acho que eu não paguei R$ 50. Gente, DDR4. 4, tudo bem que são 4 GB. Desculpa, teve um inscrito que me chamou a atenção, porque eu falei que 4 GB é pouco. Gente, é que eu tô acostumado no balão a ver esses sistemas de 32, 64, 16 GB. Então eu achei que 4 GB pro sistema é pouco, porque ela tem 4 slots. A minha ideia seria colocar mais um pente aqui de pelo menos 8 GB, deixar ela com 12 GB, que seria o mínimo, né? Aceitável, né? Mas, como eu nunca conheci, eu nunca vi uma placa DDR4 aí, com 4 GB só o desempenho, eu não sei. Então você me perdoa, inscrito aí, que puxou o orelha do Grão, né? Que eu tava tirando ele. Eu falei, não, pessoal, é só, né? Eu acho que para um sistema desse, o mínimo seria 16 GB, né? Para rodar jogos, as coisas, 4 GB acho que vai limitar um pouco. É a minha opinião, porque eu não. Veja bem, gente, DDR4 para mim é coisa nova, né? Você vê há quanto tempo que eu tô no canal, né? Até coisa nova. Mas é isso aí, ó. Então, essa aqui ficou a plaquinha doadora. Já coloquei uma tampinha aqui que estava nessa placa aqui para proteger o soquete, né? Tem um amigo, um pessoal lá do balão, amigo do balão conhecido, que eu talvez negue essa placa lá para ver se compensa arrumar. Porque o Grão não sabe, não dá, gente. Os componentes dessa placa, MOSFET, tudo é tudo DDR para DDR4. Então, os MOSFETs são tudo pequenininho. A solda vai ser muito pequena. Então, pode ser até. A bateria do CMOS, mas é que ela não está ligando. Então, o que que eu vou fazer? Vou levar para ele e peço para ele dar uma olhada nessa placa aqui para ver se tem reparo ou não. Se não tiver, tudo bem. Pessoal, mas the day after, né? Aí o ogrão de noite, pessoal, peraí, e essa placa, será que o processador é compatível? Porque o que eu falei para você, DDR4 para mim é uma estrada nova. E eu tinha testado no de sexta geração. Falei, será que só quer o mesmo, gente? Bateu certinho. Entrou que nem uma luva. Né? Bateu, ligou. Então vamos ligar a máquina para vocês, né? Para vocês verem. E agora vai cair os testes. Depois eu vou colocar, ainda hoje, nesse vídeo, eu vou colocar a plaquinha de vídeo. Nós vamos ver se ela roda com placa de vídeo. Para ver se o PCI Express não tá queimado. Também não adianta ela dar uma placa dessa aqui. Apesar que dá para andar com. Se tiver com um problema desse, deixa eu só colocar a plaquinha aqui pro lado. Ó, eu vou testar, gente, com uma plaquinha simples. Eu vou testar com uma plaquinha dessa aqui, ó. Né? Que eu sei que tá ligando. PCI Express. Se ela der vídeo nessa aqui, ótimo. Então o PCI Express está funcionando, então dá para colocar uma placa legal. Qual é a ideia do Ogrão? O meu filho perdeu a 760, eu tenho que fazer um reflow. Vou tentar fazer um reflow aqui no canal. Eu tenho outra 760, eu vou dar a 760 para ele que eu tenho, né? E a 1005, porque eu acho uma judiação colocar 760 aqui, né? A 1050 é um pouco mais forte, é o que eu tenho em mãos, né? E eu vou colocar esse sistema com a 1050. Entendeu? E eu jogo a 760, meu filho, e faço um reflow para vocês aqui no canal. Nós vamos tentar fazer um reflow
com 320 graus, ou entre 225, 250 e 300, para não fritar, coitado do chip, que eu não posso fazer isso, né, gente? Meu Deus, eu não sou muito bom em placa de vídeo, viu? Mas esse aí, o pessoal da GDTEC, cara, acompanha muito o canal da GDTEC, o cara é top, aquele cara. Ele coloca aquela máscara lá para falar da GVG Mall, é um barato, gente. Eu tenho que entrar em contato com ele, que eu tenho algumas placas aqui, eu não sei se ele vai poder fazer essa caridade, né? Tô com 3770, 2760, essa do meu filho, eu tenho uma 580, né? Que eu queria arrumar essas placas, né? Para dar conteúdo pro canal, né? Mas vamos lá, isso aí são projetos, né? Vocês estão esperando, né? Vocês querem ver essa placa aqui, né? Cara, é show de bola, né? Tem condição de achar uma placa dessa? Cara, ia ter uma coisa, hein? Ah, deixa eu ver uma coisa aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Essa aqui, ó. Ela não tem suporte, a conexão M2, você percebeu aqui, ó? Perceberam? Essa não tem, mas dá uma olhada aqui, ó. Essa tem o M2, cara. É super atual. E eu falando com o pessoal do Balão da Informática, o técnico Luciano, ele falou pra mim que a série Z. Cadê aqui o Z? Agora sumiu. Ah, é que fica bem embaixo, pessoal. Tá aqui, ó. Z170. A série Z é demais. É pra gamer. É mais entusiasta, é mais pra overclock. Beleza? Então, assim, a gente tá com uma plaquinha legal, são 4 slots de memória. Ela tinha uma intermitência do seguinte: quando você colocava mais memória aqui, ela não reconhecia as memórias. Mas é que eu falei pra você, gente, lá no balão. Eu coloquei 4 GB, foi. Mas eu não tenho mais. O que que eu tô pensando em fazer agora? Você já deve estar pensando nisso. A Natalina tem 2 memórias de 8 GB. Eu posso simplesmente chegar, sacar, pedir permissão para Natalina. Acho que ela não vai ficar brava, né? E colocar aqui. Vai ficar top. É, meu amigo. Dedei, a cabeça começa a funcionar do grão. Aí, ó. Vamos ver então? Vamos embora, vamos ligar? Então tá joia. Ó, o chicote do defunto ainda tá no FX6300, então eu não vou tirar de lá. Vou ligar com a chavinha, tá bom? Vamos lá. Ó. Ah, uma ressalva. O SSD é da sucata de ontem. Então, só para vocês saberem, eu não formatei. Ó, a placa ligou. Vamos ver se ela vai ligar direitinho. Ó. Pessoal, dá uma olhada na rapidez que essa placa tá ligando. Ó, ela já reconheceu o driver do. Cara, tem condição. Ó, funcionando perfeitamente. É só às vezes o boot, tem hora que dá e tem hora que não dá. Ela deu uma mensagem de RAID para configurar o setup do RAID, eu não sei o que quer, porque VDDR4 eu não sei mexer nem na BIOS direito. Mas vamos lá, essa aqui, isso aqui que entra, cara, aqui, tá vendo? Automação, versão 2, deve ser alguma coisa do SSD. Então isso aqui eu vou fechar. Ó, fechou, ó, tá vendo? E aparece o negócio do posto. Deixa eu fechar isso. Agora a gente sabe de onde é o SSD. Não é? Agora a gente já sabe. O é do posto. Você vai fazer o que tava na sucata. Gente, eu não vou nem formatar. Eu não vou nem formatar, ó. Então tá aqui a máquina. Deixa eu mostrar pra vocês aí, ó. Ó, cara. Ó, eu não vou nem formatar. Porque olha como é que tá abrindo rápido, cara. Dá uma olhada, ó. Dá uma olhada. Isso com 4 GB, hein? Ó. Então o processador aqui dá pra vocês verem, né? Ó. Então, um três, sétima geração, 7500, 3,9 GHz. E reconhece os 4 GB de RAM, tá vendo aqui? E o SSD também, certo? Vou colocar aqui no gerenciador, ó. Deixa eu colocar aqui em cima, ó. Ó, gerenciador de dispositivo. Cara, ela tá funcionando normalmente, cara. Ó. E aqui o adaptador de vídeo. Tá vendo que ela reconhece lá o HD Graphics 600, que é o vídeo integrado do i3. Então, cara, cara, olha a sorte que eu tive. Porque veja bem, se tivesse queimado o processador, eu não ia poder ligar. Eu ia ficar com a placa parada aqui, né? Você vê que a coisa é tão, né? É que eu falo, cara. É uma sequência, a vida é uma sequência, né? Você vê, você vai correndo atrás das coisas, que eu falei pra vocês no ano passado, não desiste, corre atrás, tá vendo? Aí eu tava com essa placa parada, veio a doadora aqui, que é a H110K, queimada, o processador funcionando, a memória, e o SSD joguei pra cá, tem um sistema pronto, né? Gastando quanto? Mínimo.
né? Agora eu quero ver em que gabinete que eu vou colocar, certo? Agora vamos fazer o seguinte, né? É, já que a gente já sabe, cara, vocês não viram a BIOS dessa placa. Vocês chegaram a ver a BIOS aqui? Olha, cara, é top. Eu vou desligar, porque o que que eu tenho que fazer? Agora vamos colocar agora uma placa, né? Porque para essa placa passar no teste, primeiro tem que ver o som. Eu não testei ainda. E tem que ver o PC Express. Não adianta testar o som se o PC Express não estiver funcionando. Vamos ver agora. Ó, desligou normalmente. Agora vamos lá. Vamos colocar a plaquinha. Placa instalada. Eu vou tirar aqui. Ó. Pessoal, vai ficar só o fio. Deixa eu ver. Ah, tá. Eu consigo colocar pra cá. Ó. A placa tá instalada. Como essa placa aqui, ela não precisa de conexão de energia, então fica um pouco mais simples da gente ver. Agora, será que o PC Express vai estar funcionando? Vamos lá? Vamos ligar a menina de novo. Liguei a placa. Vamos ver junto? Ó, ela desligou por quê? Porque eu acho que ela vai estar reconhecendo o quê? Que mudou o vídeo. Demorando um pouco. Olha lá, deu vídeo. Viu? Vocês viram ali? É uma coisa que eu aprendi no GDTEC. Quando aparece aquela informação do lado, é uma BIOS antiga da placa de vídeo. Você pega, eu vi lá ontem o GDTEC falando, tava com uma 3070 com esse tipo de BIOS. Tem que alterar, cara, e dar um maior pepino com a placa nova, você entendeu? Cara, dá uma olhada, ó. Sem condição, hein? Ó. Ó, lógico que agora, por que que o hardware vai ficar desse tamanho? Porque não tem, o HD não tem o drive da placa de vídeo. Mas veja bem, gente, reconheceu o PC Express, ela tá dando vídeo pelo... Cara, na sucata. Tudo isso aqui tava na sucata. O cooler tava na sucata, o processador, a placa-mãe, a memória, o SSD. E essa placa de vídeo, tudo na sucata. Tem que ir na sucata ou não? Ó, eu vou fazer com... Ó. Certo? Então, gente, corre atrás. Sempre eu falo para vocês, corre, corra atrás. Vocês vão achar as coisas, você entendeu? Aí, ó. E o que não tinha DDR4, tem dois agora. Né? E agora eu posso testar o que? As memórias. Vou pegar 8 GB da Natalina e trago para cá. E vocês vão me perguntar, ô Grão, quando é que você vai fazer isso aí? Para vocês agora. Vou dar um pause e vou trazer as memórias de 8, as duas de 8 GB da Natalina e vamos colocar aqui. Será que ela vai reconhecer os 16 GB? Porque para mim, se reconhecer 16 GB, não precisa reconhecer mais. Que o sistema, eu falei com o pessoal do balão técnico, ele falou, ô Grão, 16 GB para jogo tá ótimo, 32, 64 é absurdo, não precisa, né? É ego. Aí você alimenta o seu ego, porque não precisa 16 GB. Então, se essa máquina tem 4 slots, eu vou colocar ou no preto ou no cinza, né? Dois para dar o dual channel. Se ela reconhecer, cara, é top. É top. Já tô no lucro. Então, vocês agora eu vou dar um pause e eu já volto. Voltei. Eu adoro fazer. É o Labdogrão. No Labdogrão a gente tem que fazer as coisas, não é? Onde que vocês viram esse conteúdo? É só aqui no canal do Grão da Informática, gente. A Santo Grice tá aqui, ó. E curioso, essa memória é da Crucial, não é? Eu não vou falar nada, vocês já entenderam, né? É. Vamos lá? Duas de 8 GB. Vamos lá, então. Vou desligar o sistema agora. Pera aí. Então a gente já sabe que o PC Express da placa tá joia, tá funcionando. Agora vamos ver com as memórias. Ela tinha um problema de incompatibilidade de memória lá no balão. Eu fui testar, ela não reconhecia as memórias. Não sei se era a frequência da memória ou o quê. Ó, eu vou fazer o seguinte, ó. Primeiro, eu vou manter aquela de 4 GB, beleza? E eu vou adicionar uma de 8 GB. E depois eu coloco o sistema, tá? Vamos lá? Ó. Slot preto. Então eu só estou adicionando memória, certo? Então o sistema está funcionando, não é? Pera aí. Complicado colocar memória às vezes. Ó,
Não entrou. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, ela tá lá entrando agora. Problema, velho, que essa placa tá. Pera aí. Deixa eu ver aqui, acho que já entrou. Pera aí. Eu acho que entrou. Ó, agora entrou. É que ela tá solta aqui. Aqui atrás não tem um suporte, tem que colocar. Gente, coloquei. Então, o sistema tá com 12 GB agora. Será que ela vai ligar? Porque lá no banal ela dava meio que. Ela não gostava muito de ligar. Vamos lá, eu vou ligar o sistema agora. Ó, o sistema ligou. Vamos ver o que que vai acontecer. Será que ela vai ligar? Tá vendo onde tá o problema dela? Ela não liga com mais memória, tá vendo? Olha lá. Agora, o que que eu vou fazer? Tá vendo? Esse é o problema dela. Ela tem alguma incompatibilidade com as memórias, porque eu não sei se a memória é da mesma frequência. Mas você viu que com 4 GB ela foi embora. Eu vou fazer o seguinte: eu vou desligar a placa. Beleza? Será que esse slot está com problema? Não sei. Então, o que que eu vou fazer, ó? Vou tirar. Certo? Tirei. E vamos ligar a máquina de novo agora, ver se ela vai ligar. Ó, agora tá com os 4 GB. Vamos ver. Então, só com os 4 GB. Já acendeu a luz do painel, mas ainda não deu vídeo ainda. Vamos ver. Ó, ainda não deu vídeo. Você está vendo? Só de colocar os 8 GB, parece que o sistema embaralha, você entendeu? Então ela funciona com uma capacidade limitada de memória. Olha lá. Ela não deu vídeo. Eu vou dizer agora que. Aí o que que eu faço aqui? Tá? Aí o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar. Ó, aí quando acontece isso, eu desligo ela aqui, ó. Eu tiro um pouco a força aqui, ó. E eu vou aqui na bateria do CMOS e eu tiro. Eu dou um tempo, ela sem energia. Entendeu? Ó. Só que eu vou ter que tirar aqui o PC Express dessa aqui, certo? Eu faço isso aqui, ó. Deixo mais ou menos uns 10, 15 segundos para zerar a BIOS. Olha o que eu tô fazendo. Aí, olha o que eu tenho que fazer. Coloco. E coloco o sistema. Tá vendo? Então, ela não tá. Você entendeu por que que o Grão não pode vender a placa, gente? Porque a placa não está 100%. Ela não aceita mais memória. Agora, eu não sei se é nesses dois. Então, agora depois eu vou testar nos dois cinzas. Agora, vamos ver se o sistema agora vai ligar de novo, certo? Aqui. Liguei. Ó, resetei, tá vendo? Ó, a placa ligou. Vamos ver se... Ó. Desligou. É porque eu resetei a BIOS, certo? Então, ela perdeu a configuração, acho que é da placa de vídeo. Ó, com 4 GB. Vamos ver. Ó. Só de ter colocado os 4 GB, tá percebendo? Ó. Agora foi. Ela demorou um pouquinho. Olha lá. Mas foi. Entendeu? Agora a minha dúvida qual que é? Será que é? Ó. Ah! Dá uma olhada. Agora, os experts de plantão, os inscritos que sabem, manjam de DDR4. Lembra aquele, o que ele falava do RAID, que eu falei para vocês? Que ela dava um negócio do RAID? Dá uma olhada aqui. Quem souber, agora me dá um toque. Dá uma olhada aqui. Ó lá. Please, enter no setup to recover BIOS setting. Quando Riley configuration was beauty, injury to set card configuration to RAID mode. O Ogrão não sabe o que fazer aqui, cara. Você entendeu? Eu entendi que tem que tentar no setup para fazer uma recuperação do setting da BIOS aqui. Quando o RAID configurado deve estar built feito, injure to set SATA configuration to RAID mode. Tá falando para colocar no SATA no RAID mode. Então, pera aí, vamos lá. O problema é que eu não sei onde dá na BIOS, cara. Olha essa BIOS. Putz, a BIOS. Essa BIOS é top, gente. Dá uma olhada. Só que o Grão não sabe onde que vai aqui, você entendeu? Olha lá. Será que é no Advanced aqui? Vamos ver aqui. Ó. Será que é no Boot? Um Boot, mas não tem RAID aqui, você tá vendo? Esse é o problema.
tá vendo? Eu não tenho aqui. Peraí, boot, peraí. Então, mas aonde que tá o hider aqui? Tá vendo, pessoal? Esse é o problema. O grão não sabe por quê. Eu não manjo DDR4, gente. Ó, o HD, o Kingston tá aqui. O Kingston. Você tá entendendo, gente? Eu não. Então, o que falta pro grão aqui é que eu não tenho conhecimento. Então, quem vê o vídeo e puder ajudar o grão, tem no meu WhatsApp, manda o um contato pelo WhatsApp, entra em contato com o grão, manda um vídeo para mim. Porque eu acho que pode ser aquilo lá que tá dando problema. Pode, mas eu não sei. Então vamos fazer o seguinte agora. Eu vou dar um ESC. Ok. A máquina vai iniciar, mas a gente vai. Eu vou tentar reiniciar a máquina. E vamos ver se a gente trocando agora o slot, se ela reconhece mais memória. Porque a memória é igual. Só que eu não quero desligar por causa do HD, né? Vamos ver. Ela ficou preta. Saiu da bisco preta. Vou dar um ponto de delta aqui, ó. Tá vendo? Parece que ela não detectou o vídeo, tá? Mas o vídeo tá ligado. Você tá vendo qual é o problema? Pode ser nessa configuração do RAID. É isso que eu não sei. Entendeu? Pera aí que eu vou dar um pause. Pera aí. Pro vídeo não ficar muito longo, eu tô dando esse pause. Tá vendo? O que que eu fiz? Eu tirei a de 4 GB. Certo? E coloquei as duas de 16 GB. Só que eu coloquei não no slot preto, tá vendo? Porque eu tinha colocado a de 4 GB, estava no slot nesse primeiro aqui, perto do cooler. E eu coloquei a de 8 GB, que ela não reconheceu. Agora eu estou colocando no cinza, aquele mais clarinho, dual channel, as duas. Será que ela vai ligar? Eu não sei. Vamos lá. Ó, a placa ligou. Agora será que ela vai dar vídeo? Eu não sei. Vamos ver. Ainda não acendeu o teclado. Dá uma olhada aqui, ó. Ó lá, tá vendo? O teclado não acendeu. Tá vendo que ela não tá reconhecendo, tá vendo? Estranho, né? Você vê que defeito esquisito. Ela não reconhece as memórias. Ó. Não tá reconhecendo. Parado. Não dá vídeo. A gente sabe que o PC que a espécie está ligada. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou desligar, vou colocar no onboard. Pera aí. O que que eu fiz, pessoal? Mantive os 16 GB da Natalina nas 670. Tirei o PC que a espécie daqui e coloquei no onboard. Vamos ver? Vamos ver o que que acontece? Vamos lá. Ligar a placa. A placa liga. Agora vamos ver se pelo onboard ela reconhece os 16 GB. O que eu percebi é que o cooler girou mais rápido. Vamos ver. Ó, mas ela não reconhece. Olha. Estranho, né? Só que tem uma coisa. Vamos resetar a BIOS, espera aí. Não, vamos fazer junto. Espera aí. Vou deixar só encaixadinho aqui. Certo? Vamos ver o que que vai acontecer. Vamos resetar na BIOS. Vamos esperar mais um pouquinho. Vocês entenderam o problema dela? Então ela funciona com pouca memória só. Eu não consigo. Se ela reconhecesse pelo menos 16 GB funcionais, para mim já estava ótimo, gente. Né? Mas melhor reconhecer com 4 que não reconhecer com nada, né? Vamos lá. Beleza? Liguei a placa. Será que ela vai ligar? Ó, a placa ligou. Se eu quero ligou, ela desligou. Ó. 16 GB. Os 4 GB da sucata tá aqui, ó. Vamos ver. Ela ainda não deu sinal no teclado. Ó. Tá vendo o teclado? Não ligou. Você vê que estranho que é. Eu não sei se é uma. A gente já atualizou a BIOS, entendeu? Eu não sei o que que é.
ou se é a própria BIOS que tem que, né? O chip da BIOS pode estar com problema. Olha lá. Não entra. Ó. Entendeu? Agora, o que que eu vou fazer? Você deve estar se perguntando, mas ô Grão, e se será que encontra não vai? Bora. Tirando 8 GB e deixando 8. Será que ela vai ligar? Vamos ver agora. Porque melhor que 4 são 8. Isso é. Me perdoa o inscrito. Vamos lá. Ó, ligou. Agora é com 8 GB. Estão vendo? Ó, perceberam? E eu vou dar F2. Vamos ver o que vai acontecer. Ó, ela pede F1. Mas tem um problema. Se eu não fizer isso aí, olha o que acontece. Só se eu fizer o seguinte: Launch, ó, o F-Shell for USB Drivers. E eu não sei o que eu estou fazendo, que esse que é o problema, né? Ó, Load Optimizer Default, certo? Aqui, ó. Ok. Agora vamos ver o que acontece. Tá saindo. Tá vendo? Ela tá. O que eu fiz? Eu fiz outra opção, porque a outra opção não estava indo. Vocês estão vendo? Agora vamos ver se ela vai entrar no Windows. Só que agora está com 8 GB, não está mais com 4. Já melhorou. E ó, no slot cinza. Tá vendo? Vamos ver lá. Olha lá, dá uma olhada aqui, ó. Deve ser alguma configuração nessa BIOS. Eu não sei explicar, gente, porque eu não conheço a DDR4. Então, quem puder ajudar o Globo, você viu que o resultado deu. Tem alguma coisa a ver com a função do RAID. Deve ter alguma configuração em RAID que está impedindo a placa de estar reconhecendo as memórias. Eu não sei se tem alguma coisa a ver, você entendeu? Aí, ó. Só que agora, olha lá. Olha lá. Ela não achou o boot, tá vendo agora? Ela não achou agora o. Porque eu coloquei naquele ponto lá, você entendeu? Aí você viu, eu coloquei no outro modo, ela não reconheceu o HD. O SSD, desculpa, né? Vocês estão vendo? Pessoal, aqui são as impressões, as nossas primeiras impressões com essa placa DDR4. Para mim, isso tudo aqui é coisa nova. Então, quem puder ajudar o Grão, que entre em contato nos comentários, me ajude, beleza? O vídeo está ficando muito longo. Então eu vou fazer um outro vídeo para vocês, beleza? Então, esse aqui foi para explicar para vocês o quê? Que a gente aproveitou, né? O que? As peças da caçada de ontem já nessa placa aqui. Ela tá com uma estabilidade, mas acho que a gente consegue resolver. Mas eu vou precisar da ajuda de vocês. Então, se vocês gostaram desse vídeo, né? Vocês se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações, né? E considerem apoiar o canal do Grão, gente, que a caçada não tá ficando barata, tá? O Grão da Informática agradece Balão da Informática pelo conteúdo e Snowdog pela excelente pasta térmica. Inscritas e inscritos do canal. Um bom dia a todos.